Legais demais pra atrapalhar os planos de alguém. É claro que elas parecem legais. Elas te manipularam, como fazem com todo mundo. Elas tentaram impedir todas as coisas boas que eu fiz pela cidade. E acredite em mim,
Eu só quero o melhor para a cidade. Eu não gosto de ser enganada. Ah, aquelas espertinhas te manipularam. Elas estão rindo pelas suas costas. Ah, desse jeito, eu sei. Pra gente pegar o Carter, tem que pensar como...